Boa tarde, começa agora mais um Extra Classe Web TV ao vivo. E hoje nós vamos conversar com o coordenador-geral do Sinter-RN, o professor José Teixeira. Nós vamos falar sobre os funcionários, vamos falar sobre o PCCR e sobre os dois níveis remuneratórios que o Sinter venceu judicialmente. Boa tarde, José Teixeira. Boa tarde, Denô. Boa tarde, telespectadores, né, do programa ao vivo, né? Particularmente os companheiros e companheiras, né, funcionários e funcionárias da educação do nosso estado. Ok, Zé, obrigado por ter vindo. E já para abrir o programa, eu queria que você contasse aqui para quem está nos assistindo, né, para a categoria, como é que se deu a luta política, né, durante esse tempo, que o do Sinte pela implementação dos dois níveis remuneratórios, né, que está sendo implementado agora, né, para os três grupos. Primeiro, é bom deixar claro de que a luta em defesa dos funcionários da educação, ela é histórica, né? Não começou a partir desse plano de carreira que nós conseguimos aprovar em 30 de junho de 2010. Não foi a partir daí. É um plano A nossa relativamente novo, não é luta, isso? ela foi histórica, culminou no plano de carreira em 30 de junho de 2010, aprovado quase 11 da noite, né? Eu me lembro muito bem que foi quase meia-noite que esse plano saiu, a aprovação dele na Assembleia Legislativa. Mas antes disso, a gente já tinha uma luta histórica. Aliás, não é uma luta apenas do Sinter-RN, é uma luta da nossa Confederação Nacional dos Trabalhadores em Educação. Há uma direção na nossa CNTE, exclusivamente para os funcionários, assim como há uma direção no Sinter-RN para cuidar das questões dos funcionários da educação. Olha, é bom deixar claro que a pauta dos funcionários da educação foi colocada no topo do mundo, porque nós o Sinter, somos filiados à CNTE. A CNTE é filiada à Internacional da Educação. E foi a nossa confederação que colocou a pauta dos funcionários da educação no topo do mundo, porque lá é debatido assim os problemas, né, pelos quais passa o funcionário de escola, né, o funcionário da educação. Ou seja, essa desvalorização, ou seja, que não é visto, é uma categoria invisível. Mas nós temos uma luta ferrenha, sempre tivemos uma luta ferrenha para esses profissionais terem visibilidade. E aí, quando foi em 2010, nós conseguimos aprovar o plano de carreira e a gente vem na luta pela implementação. Ganhamos na justiça, inclusive, a implantação desde julho de 2010, né? Estamos, inclusive, com ação em vias de pagamento, porque são recursos, não é um recurso muito grande, é recurso de pequeno valor, RPV, e, portanto, 8, 10, 7, 11, 12, 15 mil. E são recursos de pequeno valor e, consequentemente, não vai entrar em precatórios e nós estamos na expectativa de que seja pago no mais breve possível. Nossa assessoria jurídica está cuidando disso para que a gente possa pagar esses recursos de pequeno valor aos companheiros funcionários, que significa justamente a correção de um período, justamente de julho de 2000, de ju, ju, janeiro de 2012, né, até julho, de 2014, né? E temos uma outra parte, né, um outro processo, outra ação, que é de julho de 2010 a janeiro de 2012. São dois processos. O processo que está muito mais próximo de pagamento é justamente esse processo de fevereiro de 2012 até 2014. Esse é o processo que está para ser pago. Com relação aos dois níveis remuneratórios, nós estávamos na justiça com esse processo. Ganhamos agora, dois, 3 meses atrás, o governo não executou, não cumpriu a decisão judicial, a primeira. Os nossos advogados foram à justiça, né? Denunciaram à justiça que o governo não tinha cumprido. É importante deixar claro, Zé, que o governo estava pagando apenas a um grupo, não é isso? Um determinado grupo, ao GNO. Veja bem, não pagou a ninguém ainda. A Agora, ninguém nós tivemos. ainda. Não pagou a ninguém. Nós tivemos uma audiência com o secretário de administração, o doutor Cristiano, justamente para tratar dessa situação dos funcionários, inclusive tratar dessa ação que já estava ganha, tá certo? E ele nos informou que não tinha conhecimento ainda da ação. Agora, estava preparando uma portaria, nos mostrou, inclusive, que estava preparando uma portaria para promover
O GNO, os funcionários GNOs, que são os antigos ASGs, porque, pasme, porque ele estava promovendo esse grupo de GNO? Porque mesmo ele fazendo essa promoção de dois níveis, não ultrapassava o salário mínimo. Pois bem, e aí nós dissemos que tinha uma ação já julgada pela nossa assessoria jurídica, que atendia não só o GNO, mas também o GNM, que é o grupo de nível médio, ou antigo TED, e também o GNS, que é o grupo de nível superior, chamado anteriormente técnico de nível superior. Portanto, e alegou mais, só vou atender ao GNO porque não ultrapassa o salário mínimo, né? E, portanto, não vai ter implicação na lei de responsabilidade fiscal. E o GNM, o grupo de nível médio, e o GNS, o grupo de superior, se existe essa ação, resposta que ele passou para mim, eu estava presente na audiência. Ele disse, existe essa ação, melhor que nós vamos cumprir, porque não vai implicar, não vai entrar no limite fiscal. Ou seja, pode ultrapassar uma decisão judicial, ela pode ultrapassar o limite fiscal e não tem nenhum problema. Mas se ela não tiver decisão, se não for uma decisão judicial, e eles concederem, segundo eles, ultrapassando o limite fiscal, o Estado sofrerá sanções. Pois bem, então se nós ganhamos a decisão, né, se nós ganhamos na justiça, não ia ter nenhum problema de operar os dois níveis. Não apenas para o GNO. Né? E ele deixou muito claro, o GNO não vai implicar no limite fiscal. Mas nós ganhamos a ação para o GNO, ganhamos a ação para o GNM, o nível médio, do TED antigo, e também o técnico de nível superior. Ok, Zé. Nesse momento, há previsão de pagamento? Para que esse pagamento agora, para outubro, a implantação não tem mais como não implantar. A decisão judicial já deveria ter cumprido em setembro. Né? Nós reclamamos a justiça e eles vão cumprir agora, a partir do mês de outubro. E esse atraso de um mês implica em multa para o governo? Isso, nossa assessoria jurídica. Pode ser cobrado depois em uma outra ação? Nossa assessoria jurídica. Seria o retroativo, né? Nossa assessoria jurídica vai justamente cobrar todos os meses, sabe, um ou dois meses anteriores, descumprido pelo governo, eles vão cobrar na justiça para que o governo cumpra. E, Zé, a gente sabe que, de repente, tem acontecido em outras ocasiões, outras ações, de um determinado sindicato tentar se apropriar da luta do SINT. Acho que é importante você falar isso para a categoria, né? Para dizer que o pessoal da educação, que quem representa o pessoal da educação, os profissionais, é o SINT, não é isso? Perfeitamente. Nós somos sindicato dos trabalhadores em educação pública, da rede pública estadual e das redes municipais do nosso estado. Uhum. Representamos justamente os profissionais de educação. É bom deixar claro que, pela invisibilidade dos funcionários que eu mencionei aqui, em 2009, ou seja, hoje nós não temos um plano de carreira unificado para professores e funcionários, porque o Congresso, até 2001, 2002, quando chegava qualquer proposta do Congresso Nacional, na Câmara Federal, no Senado Federal, que incluía os funcionários da educação, servia até de gozação. Pois bem, e aí, em 2009, quando nós apresentamos a proposta de piso em 2007 com o Fundeb, né, também não foi aceito. Por que não foi aceito? Porque funcionário não era considerado profissional da educação. O que é que nós fizemos? Através da senadora Fátima Cleide, uma funcionária de escola que virou senadora, ela é do estado de Rondônia, virou senadora, e ela apresentou uma emenda à Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, a LDB, no artigo 61. Nós emendamos a LDB, onde, ao invés de ser, de estar, que estava lá mencionado profissionais do magistério, e aí só se referia mesmo a professor e professora, nós emendamos, tirando essa expressão profissionais do magistério e emendando a expressão profissionais de educação. Aí os funcionários passaram a estar contemplados em todas as ações, em todas as lutas que nós enfrentamos no Estado e no Brasil. Pois bem, então hoje os funcionários de escola, eles são profissionais de educação. Foi com essas medidas
que nós conseguimos a Área 21. O que é a Área 21 para os funcionários de escola? A Área 21 é um curso técnico instituído pelo MEC, atendido hoje pelos institutos federais, né? Nós atendemos uma parcela significativa desses funcionários através de um convênio do governo, da Secretaria de Educação do Estado com o MEC. Atendemos uma parcela de mais de 1.500 funcionários. Eles têm hoje esse curso técnico, que é chamado de pró-funcionário. Esses 1.500 funcionários têm esse curso técnico. E a Secretaria de Educação não está atendendo ainda, porque não tem interesse de atender. Mas os institutos federais estão atendendo a vários desses cursos. Quais são os cursos? O curso técnico de alimentação escolar, o curso técnico de infraestrutura e multimeios didáticos, o curso técnico de secretaria escolar e o curso técnico de gestão escolar. Esses quatro cursos são oferecidos hoje, não os quatro de uma vez em todos os institutos, porque vai depender também da demanda, e tem institutos que não apareceu inscrições de funcionários para todas as, para os quatro cursos, muitas vezes até um só ele não preenche uma turma, mas nós temos vários municípios e vários funcionários do Estado com o curso técnico. Inclusive, nós temos aqui um município, que é o município de Lagoa Salgada, que proporcionalmente do Estado é o município que mais tem funcionários já com o curso técnico. Uns com secretaria escolar, outros com o curso técnico em gestão, outros com alimentação escolar, ou seja, é uma maravilha o município de Lagoa Salgada. Eles fazem justamente aqui em Parnamirim, né? Olha que não é tão perto, mas esses funcionários, eles se interessaram em fazer esses cursos técnicos graças à emenda, né, feita a LDB, né, através da senadora Fátima Kleine, aprovada no Senado e sancionada pelo então presidente Lula, foi criada a Área 21, esses cursos técnicos para funcionário de escola, chamado de pró-funcionário. Pois bem, e aí a nossa intenção é continuar formando os funcionários de escola, preparando-os para os desafios dessa sociedade pós-moderna que já vivemos, a terceira revolução, né? A quarta revolução tecnológica, inclusive. E aí, esses funcionários precisam, sim, estar preparados e valorizados. Porque é bom deixar claro que o plano de carreira, né, mesmo com esses dois níveis, o plano de carreira dos funcionários de escola está muito defasado. Por quê? Porque nós não conseguimos colocar no plano de carreira, mas nós já estamos nos organizando, fizemos já várias reuniões para tentar modificar essa realidade. O plano de carreira tem duas questões que são fundamentais. O mecanismo de correção, não há mecanismo de correção. Você imagina que um trabalhador precisa ter seu salário corrigido todo ano. Se ele já ganha acima da inflação, se ele já ganha acima do salário mínimo, ele deve ter, pelo menos, a inflação. Ocorre com os aposentados do INSS. Se eles ganham acima do salário mínimo, eles têm a correção da inflação. Porque se eles ganham menos do que o salário mínimo, e aí acontece, só agora que o salário mínimo não está mais tendo correção acima da inflação, mas o salário mínimo estava tendo, até o ano passado teve correção acima da inflação. O repasse da inflação mais aumento real. Claro que para 2018 não terá mais, né? Parece que o reajuste, inclusive, vai ser abaixo da inflação. Mas os funcionários da educação do Estado, eles não têm o mecanismo de correção para os seus vencimentos. Por isso que está defasado hoje. E a nossa luta não foi suficiente para garantir a colocação desse mecanismo. Porém, nós estamos preparando uma minuta, né? A nossa assessoria jurídica está preparando a minuta, que vai propor ao governo, terminada essa proposta, nós vamos protocolar na governadoria, vamos protocolar da Secretaria de Administração do Estado, vamos fazer uma audiência pública na Assembleia Legislativa, mostrando que esses funcionários, devem ter visibilidade, são importantes no conjunto da educação. A escola não funciona só com o professor. Eu sou profissional da educação, sou professor, mas reconheço isso, porque eu, como professor, os professores que estão na escola, eles não varrem a escola, eles não preparam
a merenda, eles não preparam a parte burocrática da Secretaria de Educação. Isso é feito pelos funcionários da educação, o secretário escolar, a merendeira, como também aquele que faz a limpeza, o vigilante, né, o vigilante da porta da escola. São funcionários que compõem o conjunto dos profissionais. Que queiram ou não aqueles, os patrões, aqueles que governam, eles compõem o conjunto dos profissionais da educação e, portanto, nós vamos continuar essa luta, não só do SINTERN. A luta é do SINTERN, a luta é da nossa Confederação Nacional dos Trabalhadores da Educação, a luta é da Internacional da Educação, porque nós, da CNTE, colocamos a pauta dos funcionários no topo do mundo através da Internacional da Educação. Inclusive, protocolamos, e temos esse documento no SINTE, protocolamos uma proposta de plano de carreira unificado. Fizemos, inclusive, um ato em Brasília e protocolamos no Ministério da Educação, entregando ainda ao doutor Aloysio Mercadante, ex-ministro da Educação. Protocolamos essa proposta de piso. Temos o documento no SINTE. O funcionário que se interessar em fazer a leitura desse documento pode nos procurar, porque nós temos o documento para mostrar para os funcionários. Temos e podemos distribuir esse material para os funcionários da educação e queremos dizer que não há uma instituição que represente os funcionários que possa elaborar, que possa propor, tá certo? Conteúdos que possa propor ações que possam valorizar os profissionais da educação como a CNTE. Não há, eu quero dizer que o SINTERN, ele não é uma entidade fabricada em laboratório, é uma entidade que se fez da luta, é uma entidade histórica. O SINTERN, ele é apenas de 89 para cá, mas nós temos uma história de luta de quase 100 anos, né? E os funcionários já se organizavam, mesmo antes, quando éramos associação, tinha associação para as diversas categorias, professores, especialistas, os funcionários também tinham sua organização, e hoje nós estamos unificados em um sindicato só, que é o SINTERN, e eu duvido que tenha uma instituição, uma entidade, tá certo, para propor com seriedade, para elaborar conteúdos, elaborar ações que possam ter consistência para o conjunto dos profissionais de educação e, acima de tudo, para os funcionários do que nós do SINTE, associados à CNTE. E, Zé, como você está falando, a luta dos funcionários é, de fato, histórica, né? A gente sabe da importância do funcionário para a escola, né? Que hoje tem uma nova classificação, é considerado profissional da educação, né? Embora haja cursos de formação, plano de carreira que é desrespeitado, os funcionários continuam enfrentando os desrespeitos dos governos, inclusive o governo daqui do RN é um desses exemplos, né? Esse com Rosalba, né? E agora com o governador Robson, não é isso? É claro que é bom deixar claro que os funcionários, nós reconhecemos que apesar do plano de carreira, né, que a luta ela é histórica, mas eu reconheço que nós avançamos pouco para com nossos companheiros funcionários. A luta foi grande, né? mas o avanço foi pouco, né, Zé? É verdade. O avanço foi pouco devido à falta de sensibilidade do governo. Perfeitamente. Não é isso? Por insensibilidade dos governos. Mas eu considero que nós avançamos, porque se ainda hoje estivesse na LDB, lá no artigo 61, ou seja, a nomenclatura profissionais do magistério, a gente não tinha como reivindicar nada para os funcionários. Hoje nós temos lá profissionais de educação, ou seja, profissionais docentes e os profissionais não docentes, que são justamente aqueles de apoio. Mas estão contidos lá, colocamos na LDB, e não foi uma luta pequena. Não foi uma luta pequena, foi uma luta nacional. Foi uma luta da nossa Confederação Nacional. É claro que nós tínhamos no MEC pessoas sensíveis. Nós tínhamos Chagas no MEC, que foi inclusive secretário de Educação do Estado, um período curto. Nós tínhamos o professor João Monlevade, que é justamente o patrono dos funcionários da educação, né? Já esteve aqui no Estado
várias vezes, ele é um ferrenho defensor da valorização dos funcionários, e nós temos na CNTE pessoas, dirigentes, funcionários da educação que estão lá para tocar a política nacional. Porque os funcionários, companheiros funcionários do Estado do Rio Norte, não pensem que nós vamos conseguir avançar sozinho, isolado no Rio Grande do Norte. A luta, ela é uma luta nacional. Ou seja, a nossa confederação elabora, propõe para os funcionários da educação do Brasil e, claro, para o Rio Grande do Norte. Então, eu quero dizer para os companheiros funcionários que, apesar de ainda não termos tido um avanço significativo do ponto de vista salarial, porque é bom deixar muito claro isso e reconhecemos isso, que no mundo capitalista, né, só vale dinheiro, né? Tem de ter dinheiro também. É claro que para a gente avançar do ponto de vista financeiro, nós temos que ter uma legislação prévia. E não existia. Não havia, pelo que eu já informei. Até 2002, qualquer coisa que chegasse dentro do Congresso Nacional, que incluísse funcionários de escola, servia de gozação, né? Claro que, a partir do governo Lula, né, a coisa não mudou num estalo de dedo. Nós fomos avançando, né, na pauta até chegarmos em 2008, 2009, nós conseguimos emendar a LDB, transformando funcionário de escola em profissionais de educação. Ele era um funcionário que não tinha nenhuma visibilidade. Hoje, se não tem a visibilidade que nós tanto queremos e desejamos, mas ele já está constando em algumas legislações. Se não fosse isso, a gente não tinha nem o plano de carreira que temos, que foi, inclusive, em 2010, um ano, quase um ano depois, justamente, da emenda à LDB. Ok, Zé. Você pode mandar a sua pergunta ou a sua sugestão através dos comentários. Vamos agora para um rápido intervalo. Até daqui a pouco. O CintiRN está presente através do Facebook. A fanpage do CintiRN é atualizada várias vezes ao dia, como notícias provenientes do portal do sindicato e de sites afins. A fanpage mantém um serviço de relacionamento onde os filiados e demais interessados podem obter respostas online a questões apresentadas na forma de comentários e mensagens. O CintiRN está presente através do jornal. O jornal Extra Classe é usado para aprofundar as notícias específicas da luta, analisando-as e expressando opiniões que ajudem na formação da consciência de luta da categoria e preparando-a para os embates. As matérias e artigos dão subsídios à luta, com argumentos fundamentados em dados e fatos. O CintiRN está presente através da revista. Extra Classe é uma revista de formação. Tem caráter opinativo e analítico. Expressa as ideias do sindicato na defesa dos trabalhadores em educação enquanto integrantes da classe trabalhadora. Tem como propósito maior o combate à manipulação política e tenta alienar a classe trabalhadora. O Cinti está presente através do rádio. Os programas de rádio são veiculados pelas regionais e núcleos do sindicato com o mesmo propósito do programa de TV e leva a mensagem da luta da categoria, aonde não chega o sinal da TV Ponta Negra ou há dificuldade de conexão com a internet. Há também a versão radiofônica do programa Extra Classe, que ganhou o nome de Extra Classe Estadual. O CintiRN está presente através da revista. Extra Classe é uma revista de formação. Tem caráter opinativo e analítico. Expressa as ideias do sindicato na defesa dos trabalhadores em educação enquanto integrantes da classe trabalhadora. Tem como propósito maior o combate à manipulação política e tenta alienar a classe trabalhadora.
O Sint está presente através do rádio. Os programas de rádio são veiculados pelas regionais e núcleos do sindicato com o mesmo propósito do programa de TV e leva a mensagem da luta da categoria, aonde não chega o sinal da TV Ponta Negra ou há dificuldade de conexão com a internet. Há também a versão radiofônica do programa Extra Classe, que ganhou o nome de Extra Classe Estadual. Estamos de volta com o Extra Classe Web TV ao vivo. Lembrando que você pode mandar a sua pergunta ou sugestão através dos comentários. Hoje nós estamos conversando com o coordenador-geral do Sint-RN, o professor José Teixeira. A gente está falando sobre os dois níveis remuneratórios e o PCCR dos funcionários da educação. José Teixeira, antes da gente ler os comentários, você tem um aviso para dar para a categoria sobre a reunião do semi-integral, né? Esse que é agora nessa terça-feira. Verdade. O problema do semi-integral, como também da educação em tempo integral, né, que vem sendo imposta aí pelo governo ilegítimo de Temer, como também seguida aqui pelo governo sem rumo do Rio Grande do Norte, né, porque nós, é bom deixar claro para a sociedade, que nós escrevemos no nosso Plano Nacional de Educação a implantação gradativa das escolas em tempo integral. Mas nós escrevemos no próprio Plano Nacional de Educação dando as condições para que essas escolas de tempo integral fossem implantadas. Porque não há como fazer escola de tempo integral sem as condições estruturais, físicas, pedagógicas e também financeiras. Então, não vejo como, e a nossa confederação, eu falo em nome da nossa confederação nacional também, e Sint, eu não vejo como esse governo fazer a educação em tempo integral com a qualidade que nós escrevemos no Plano Nacional de Educação, quando eles, o segundo golpe, depois de tirar a presidenta sem crime, eles aprovaram a emenda constitucional 95, que controla os gastos com educação, saúde e segurança pública, a inflação do ano anterior. Ou seja, aliás, pelo contrário, estão até apresentando o plano, o orçamento de 2018, menor do que o orçamento de 2017. Como é que nós vamos ter... As demandas vão crescendo e o investimento, os recursos vão diminuindo. Como vamos ter educação pública de qualidade nessa situação? Quando de 2003 até 2014, os investimentos em educação, saúde, segurança, nas áreas sociais, sempre foram aumentados, corrigidos, acima da inflação. Porque, como você falou, a população cresce, nascem mais pessoas, os problemas aumentam, muito mais jovens precisam chegar nas universidades, muito mais jovens precisam chegar no ensino técnico, e para isso precisa de mais dinheiro. Ou seja, mas vai ter menos dinheiro para 2018 e até 2020 cada vez menos recursos para investir na educação pública, na saúde pública e na segurança pública. Então, nós estamos vivendo esses três problemas muito graves. Segurança pública, ninguém suporta mais, né? E aí, eu quero dizer o governo, para... O Estado aqui, o Rio Grande do Norte, é exemplo disso, né, Zé? Para os telespectadores, né, perfeitamente. A segurança do Estado, inclusive, eu me lembrei de colocar... Que Natal, há um grupo de concursados, né? Há um grupo de concursados que estão acampados na frente da governadoria, né? Estão acampados hoje. Estão acampados... já vem com mais de 15 dias acampados... Na frente da governadoria, é bom que você passe lá, né, na próxima semana, onde... Agora você imagina, os companheiros foram lesados. Porque é o seguinte, esse concurso aconteceu no governo, no governo de Vilma, né, governo Vilma, Iberê, no governo Iberê, aliás. Você está falando de qual ano? Concurso ainda no governo Vilma. Mas qual foi o ano desse concurso? É 2010. E aí o que acontece? Eles foram, veja bem, o Ministério Público entrou com ação para convocar esses policiais concursados. O que aconteceu? Eles foram convocados, todos os passos foram dados. Eles estavam no último passo que era, já iam fazer o curso de policiais iniciantes, tem um curso de formação, para depois serem encaminhados para o campo, para a rua, para o trabalho. Aí o mesmo Ministério Público entrou com ação pedindo a suspensão, ou seja, anulação da convocação. Imagina, esses companheiros foram lesados, né? E eles estão acampados, por quê? E eu estive lá hoje e disse justamente isso. Não é apenas o emprego dos
companheiros lá. Não é apenas o emprego. Há um clamor social hoje para aumentar a segurança, aumentar policiais. Só se aumenta a segurança hoje se aumentar policiais nas ruas. Porque o problema é o seguinte, há 30 anos atrás, mais ou menos, um grande antropólogo e senador, inclusive foi elaborador, foi relator da própria LDB, Lei de Diretrizes e Bases da Educação Nacional, em 96, né, 96. Ele já dizia, se não se investir em educação, lá há quase 30 anos, mais ou menos, né? O Darcy Ribeiro. Darcy Ribeiro, antropólogo e senador na época. Se não se investir em educação, vai faltar dinheiro para construir presídios. É justamente o que está acontecendo hoje. A gente está vivendo isso porque hoje. Porque se a sociedade, se os governos, e nós também repercutimos essa frase de Darcy Ribeiro. Não é de hoje que a gente diz. É preciso investir em educação. Porque se não se investir em educação, realmente a insegurança vai aumentar. Isa Teixeira, essa questão da insegurança não é só fora da escola, como também dentro. Nós temos, lembrei agora, dois exemplos que semana passada, uma escola aqui na Zona Norte Natal, o Crisão, foi invadida, não é isso? Assistindo. Mês passado, uma escola em Mossoró, ela foi invadida no sábado e no domingo. A insegurança, ela afeta, né, todo cidadão. Porque não tem, né, quem fique no final de semana, né, alguém que fique vigiando, um vigia, no caso do município, né, os guardas municipais, não é isso? Agora, nós estamos solidários aos 824, porque precisa de mais, viu? A insegurança está tão grande que precisa de mais, mas são 824 que foram convocados. Desde o governo Iberê e até hoje, os camaradas estão peregrinando. Eles foram aprovados e não foram convocados. Aprovados e convocados. Eles foram convocados. Foram convocados. Então, você que eles foram convocados. Uhum. Eles já iam para o curso de formação, que tem que ter um curso de formação para poder ir para o local de trabalho. Uhum. Resultado, o Ministério Público, que pediu à Justiça, e a Justiça deliberou a convocação, esse mesmo Ministério Público entrou com outra ação pedindo para suspender a convocação. Eu não entendi, é complicado. Eu ouvi, tinha uns dando entrevista na Rádio 98, hoje eu conversei com ele lá na frente da governadoria. Estava havendo, inclusive, uma audiência hoje no Tribunal de Justiça, não estou enganado, mas se não tiver solução para eles, na próxima semana eles continuam acampados na frente da governadoria e nós vamos passar por lá, e aí a imprensa vai ter que passar por lá também, nossa imprensa, para documentar. Inclusive está no meu Face, né? No meu Face eu fotografei e documentei, eles colocaram lá em torno de 1.000 cruzes, né? E aí não atende, ainda não é a quantidade de assassinatos do ano de 2017, porque já ultrapassa os 1.800 assassinatos no Rio Grande do Norte, agora em 2017. Portanto, hoje não é apenas o emprego deles, é um clamor social para que eles sejam, na verdade, concluam a sua convocação, né, e vão para a rua para ver se dá uma sensação de alguma segurança a sociedade. Sociedade, inclusive os profissionais da educação. Isso, inclusive da educação. É. Tem escolas que estão fechando, porque mesmo não sendo assaltadas, não sendo invadidas, os assaltantes já assaltaram profissionais de educação dentro da escola, já assaltaram estudantes dentro da escola, já assaltaram na porta da escola, já assaltaram na calçada, ou seja, todos nós estamos nesse processo de insegurança total. Portanto, nós fazemos um apelo ao governo. Conclua. Use os instrumentos legais para suspender essa decisão da justiça pedida pelo Ministério Público de suspensão do concurso, né? De suspensão, e convoque esses 824, porque se não investiram em educação nos tempos corretos, como Darcy Ribeiro já advertia há 30 anos atrás, nós continuamos advertindo, se não se investir em educação, agora tem que ter muita segurança na rua. O cidadão tem que se sentir seguro e hoje não está se sentindo. Portanto, essa escola de tempo integral, né, retomando a questão da escola de tempo integral, estão implantando a toque de caixa. São 18 centros 18 de escolas, não é isso? 18 de educação. 12 centros profissionalizantes que foram construídos e até então nenhum equipados, até hoje não estão. Exemplo do CEP lá de Pitbull que a gente visitou, isso, né, isso, estava naquela situação. O que chama João Faustino, João Faustino, isso. Pronto. Inclusive, quem quiser ver, pode acessar o site do Sintra, que está lá, a matéria que a gente fez. Tem um depoimento da professora Ellen, né? Isso. Viu a situação lá, que não tinha nem merenda
o dia que a gente foi. Então não é daquela forma que nós defendemos a educação de tempo integral. Uhum. Nós defendemos a educação de tempo integral com qualidade. Por que que hoje está sendo rejeitado por várias escolas? O Ateneu, que aliás é uma calamidade, as condições de funcionamento, já funciona com semi-integral e eles estão rejeitando a escola de tempo integral porque a promessa era que no ano 2017 eles reestruturassem a escola física e pedagogicamente e aí desse justamente atratividade para os estudantes e os profissionais de educação absorverem a escola de tempo integral. Resultado, importante, até hoje, Zé, deixar claro que não é rejeitar a educação de tempo integral. Não. E sim o modelo que o governo está... A forma como vem sendo implantada, né? Sem condição nenhuma, né? Sem preparo. Querem fazer um remendo novo na roupa velha e não vai adiantar. Então aconteceu... Trocar a roda do carro, né? Com ele andando. Aconteceu com o Miriam Selle, uhum. Tá certo? Estão pressionando também lá em Apodi, uma das principais escolas de Apodi, e o Sinti vai se posicionar contrário, tá certo? Assim, o Sinti, aliás, o Sinti está ecoando o reclamo da comunidade escolar, dos professores, dos profissionais de educação, dos pais, pois eu estive no Ateneu e ouvi a mãe dizer: meu filho, se estivesse aqui com dignidade, tem aluno lá no Ateneu. Não é só lá no Ateneu, em várias escolas, no Anísio Teixeira, tem alunos que desmaiam em função do calor. Não tem condição. Ou seja, as condições de funcionamento das escolas, seja tradicional, seja escolas de semi-integral, seja escolas já com tempo integral, ou seja, funcionam de forma precária. Porque não tem como a escola funcionar o dia todo, né, Zé? Sem merenda, sem ar-condicionado. Justamente, com um banheiro só, com um banheiro, pias quebradas. Sem condição. Material na cozinha, né? Então, com os laboratórios que muitas vezes só tem o espaço, não tem o equipamento. Né? Então, as condições são precárias. Para você ter uma ideia, o Anísio Teixeira. Anísio Teixeira, há três anos, instalaram os ar-condicionados. Eu acho que são mais de 40 ar-condicionados dentro do Anísio Teixeira. E até hoje, nenhum funcionando. Porque falta uma subestação, uma espécie de transformador num poste. E eu já entrei lá, já fui de sala em sala, o calor terrível, alunos desmaiam, ou seja, e além de tudo, é na via Prudente de Moraes, onde se junta o calor com o barulho dos veículos, do tráfego dos veículos, não há como ter educação de qualidade dessa forma. Portanto, atrapalha a concentração. Nós, né? Lamentamos. Nós escrevemos no Plano Nacional de Educação as condições de nós atingirmos até 2024 10% do PIB com a educação. Nós escrevemos. O Plano Nacional de Educação demorou a sair do Congresso Nacional e a gente fez acampamento durante 2 meses do Congresso Nacional para que o Plano Nacional de Educação fosse concluído e fosse para a sanção presidencial. E 3 anos e meio demorou lá, sabe por quê? Porque não se encontrava as fontes para financiar a educação com a qualidade que nós desejamos, com a qualidade que nós merecemos e que os filhos da classe trabalhadora merecem. Resultado, essa riqueza do pré-sal, que foi encontrada no fundo do oceano, nós conseguimos amarrar que 50% desse fundo social fosse garantido para investir em educação. Como também 75%, não é 50%, aliás, 100%, 50% do Fundo Social do Pré-Sal fosse 75% para a educação e 25% para a saúde. Do fundo, da poupança lá, que se geraria pelo pré-sal, pelo lucro do pré-sal, fosse 75% para a educação e 25% para a saúde. Assim como todos os poços de petróleo descobertos de dezembro de 2012 também para cá, seria 75% para investir em educação e 25% para a saúde. Ou seja, essas fontes, né, já foram entregues às multinacionais estrangeiras, principalmente às estadunidenses. Então, não vai ter mais, porque para ter esses recursos garantidos para educação e saúde, o controle não podia sair da Petrobras, que é nossa empresa brasileira, e foi quem descobriu o pré-sal em águas profundas. Nenhuma empresa no mundo teve até hoje a tecnologia para descobrir o petróleo na camada pré-sal. Daí a grande ganância
do Império Estadunidense, né, pela usurpação da nossa riqueza no pré-sal, e já foi entregue, porque a emenda, o projeto do senador Serra, né, foi aprovado, e a Petrobras não tem mais o controle da riqueza do pré-sal. Ou seja, Zé, com esse governo, né, com essa política, com o governo Temer, isso que se desejava para o plano da PNE, né, até 2024, não vai acontecer. Isso, mas não vai ser implementado. Inclusive, quem tiver interesse em saber um pouco mais, se aprofundar sobre esse golpe que está sendo dado na educação, pode acessar o site do Sinti ou ir até o sindicato e pedir, ler a revista especial Paulo Freire. Não é isso, Zé? Eu estou vendo, inclusive, uma pergunta aqui. Não é mais sobre o PCCR, eu estou mencionando que eu entrei na questão. É interessante deixar claro para os telespectadores que, se eu estou falando da questão do pré-sal, se eu estou falando das riquezas do petróleo, eu estou preocupado com o PCCR, justo, eu vou voltar ao PCCR, porque a gente não tem como avançar na valorização profissional dos profissionais de educação, professores e funcionários, profissionais não docentes e profissionais docentes, se não tiver dinheiro. Portanto, a nossa preocupação, companheiros e companheiras, senhores telespectadores, no mundo capitalista, o país capitalista tem que ter dinheiro. E aí, nós conseguimos amarrar essa riqueza do pré-sal para a educação, seja do pré-sal, seja dos postos de petróleo descobertos de dezembro de 2012 para cá, que, aliás, existe uma briga grande no Congresso, no Supremo Tribunal Federal. Alguém lembra de que foi aprovado um projeto no Congresso Nacional de que as riquezas do petróleo, elas não eram patrimônio apenas do Rio de Janeiro e dos estados produtores. Ela era uma riqueza do país. Isso foi aprovado no Congresso Nacional, mas entraram na Justiça, no Supremo Tribunal Federal, e até hoje, inclusive, nós somos a favor de que a riqueza do Brasil seja distribuída. Petróleo é um patrimônio brasileiro e não é patrimônio apenas do país, do Estado, aliás, que produz. Portanto, eu quero dizer para os companheiros que, quando eu estou preocupado com a riqueza do pré-sal que foi entregue aos Estados Unidos, eu estou preocupado com o avanço, com a valorização profissional, com a qualidade da educação, do ponto de vista estrutural, físico, pedagógico, e isso passa pela valorização dos profissionais, porque é bom deixar claro que o piso que foi apresentado que entregamos, ainda protocolamos no MEC, ainda com o ministro Aloysio Mercadante, apresenta um piso unificado para professores e funcionários. Nós temos, inclusive, no Sinti. Quem quiser conhecer, pode ir lá pedir que a gente passa a proposta, né, o documento que a gente protocolou no MEC. Agora, tem que ter dinheiro. Tem que ter dinheiro. E o que não vai ter a partir de agora, a partir da emenda 95, mesmo que o país volte a crescer, porque o país quebrou, entrou em recessão de forma premeditada. Para derrubar um governo que, até certo ponto, atendia às nossas reivindicações, eles tinham que quebrar o país. E por isso que quebraram... Isso inclui também a derrubada do projeto de educação que vem sendo implementado, que está nisso tudo. Perfeitamente. Né, então, e é importante deixar claro que... Fica difícil, né? Para quem está nos assistindo, que o assunto continua, PCCR, né, os dois níveis, os funcionários. Né, a gente só abriu aqui um outro assunto, né, mas que está dentro, né? Eu quero deixar claro para os companheiros funcionários que o Fundeb, que tem prazo para ser renovado, é 2020. É bom deixar muito claro isso. Até 2006, nós ganhávamos salário mínimo. Professor, no passado, salário mínimo, 2006, com o Fundef. A partir de 2007, com o Fundeb, porque aí nós tivemos não 2007, mas a gente apresentou uma proposta de piso para funcionários e professores na proposta do Fundeb. Aí foi rejeitada para funcionário, porque funcionário não era profissional de educação. Aí, quando foi em 2009, nós emendamos a EDB colocando o artigo 61, é só lei. 61, aí vai lendo os incisos e as linhas que vai encontrar profissionais de educação. Mas se for ler uma LDB lá de 2000 até 2008, vai ver lá que era profissionais do magistério. Então, nós apresentamos uma proposta de piso para professores e funcionários. Agora, já em 2011, nós protocolamos
Foi 2012. Nós protocolamos a proposta de piso unificado para professor e funcionário. Não achamos que professor... olha, eu sou professor pedagogo e tenho um funcionário pedagogo. Por que que ele deve ganhar um piso menor do que o meu, que sou professor, sou pedagogo? O profissional, o funcionário pedagogo, ele deve ganhar o mesmo piso que ganha um professor. Ele tem a mesma formação. E nós apresentamos a proposta e nós temos o documento do SINT para repassar para qualquer um dos companheiros funcionários que queira questionar, que tenha dúvida. A gente senta lá para conversar. Portanto, no país, no mundo capitalista, tem que ter dinheiro. Portanto, eu preciso defender determinadas fontes de financiamento para que a gente possa garantir plano de carreira, valorização profissional para professores e funcionários. Mas professor, veja bem, professor que ganha hoje um pouco mais, um nível médio normal, magistério, o piso dele hoje é 1.700, quase dois salários mínimos. E o professor graduado ultrapassa os dois salários mínimos para o início de carreira. Ultrapassa os dois salários mínimos para o início de carreira. Em 2020 será a renovação do Fundeb. Eu quero dizer que se a quadrilha que está hoje no Congresso Nacional, que todo mundo, todos nós temos clareza disso, que é uma quadrilha, se essa quadrilha se reeleger em 2018, o Fundeb vai acabar. Aliás, já foi aprovado, já tem um projeto tramitando no Congresso Nacional para acabar o piso. Então, não sei se vai chegar em 2018. Mas em 2018, acaba piso, acaba Fundeb, professor vai voltar. Se isso que eu estou aqui suspeitando acontecer, professor voltará a salário mínimo. Portanto, não vai ter diferença no futuro, tá certo? Não vai ter diferença entre professores e funcionários da educação. Então, Zé, é importante ficar atento, professor, funcionário, e intensificar a luta, unificar a luta, né, para evitar que isso aconteça. Inclusive, né, perceber, ver quem vão vai... ter direito, sim, é bom deixar claro aqui. Peraí, Zé, ver quem, vamos lá, uma coisa de cada vez, ver quem vai eleger, né, no próximo ano, né, para o Congresso Nacional, na renovação do Congresso. Não é isso, Zé? É uma grande preocupação. A gente vai chamar um intervalo agora, no próximo a gente faz a leitura dos comentários. Isso. Tá ok, Zé? Tá ok. E vamos agora para um rápido intervalo, voltamos daqui a pouquinho. O SINT-RN está presente através do Facebook. A fanpage do SINT-RN é atualizada várias vezes ao dia, como notícias provenientes do portal do sindicato e de sites afins. A fanpage mantém um serviço de relacionamento, onde os filiados e demais interessados podem obter respostas online a questões apresentadas na forma de comentários e mensagens. O SINT-RN está presente através do jornal. O jornal Extra Classe é usado para aprofundar as notícias específicas da luta, analisando-as e expressando opiniões que ajudem na formação da consciência de luta da categoria e preparando-a para os embates. As matérias e artigos dão subsídios à luta, com argumentos fundamentados em dados e fatos. O SINT-RN está presente através da revista. Extra Classe é uma revista de formação. Tem caráter opinativo e analítico. Expressa as ideias do sindicato na defesa dos trabalhadores em educação enquanto integrantes da classe trabalhadora. Tem como propósito maior o combate à manipulação política e tenta alienar a classe trabalhadora. O SINT está presente através do rádio. Os programas de rádio são veiculados pelas regionais e núcleos do sindicato com o mesmo propósito do programa de TV e leva a mensagem da luta da categoria, aonde não chega o sinal da TV Ponta Negra ou há dificuldade de conexão com a internet. Há também a versão radiofônica do programa Extra Classe, que ganhou o nome de Extra Classe Estadual. O SINT-RN está presente através da revista. Extra Classe é uma revista de formação. Tem caráter opinativo e analítico. Expressa as ideias do sindicato na defesa dos trabalhadores em educação enquanto integrantes da classe trabalhadora. Tem como propósito maior
o combate à manipulação política e tenta alienar a classe trabalhadora. O Sinti está presente através do rádio. Os programas de rádio são veiculados pelas regionais e núcleos do sindicato com o mesmo propósito do programa de TV e leva a mensagem da luta da categoria, aonde não chega o sinal da TV Ponta Negra ou há dificuldade de conexão com a internet. Há também a versão radiofônica do programa Extra Classe, que ganhou o nome de Extra Classe Estadual. Essa companheira aí, no caso, ela é aposentada. Estamos de volta com Extra Classe Web TV ao vivo. Assim, dá para saber que é aposentada, né? Estamos de volta aqui, Zé, e vamos fazer a leitura dos comentários. Vamos lá? Vamos. Está preparado? Que tem uma chuva de comentários aqui, pode chegando ter, mais. Não. Vamos aqui a Gorete da Costa, que manda boa tarde e pergunta, cadê o nosso pagamento? Pagamento de quem? Dos funcionários, dos aposentados? A cara não deixa claro se é aposentado ou ativo. Eu creio que o pagamento de setembro... quem está com o pagamento de setembro atrasado são os aposentados, porque os ativos, sejam funcionários, sejam professores, ativos. Ó, Zé, aqui tem outro comentário da Francisca, que é o mesmo assunto. Quando o governo vai pagar os aposentados de setembro, no mês de setembro? Os aposentados no mês de setembro não sairá antes do dia 10. Isso é o que vem acontecendo, isso a primeira leva. Tem virado tradição. Quem ganha até 3 mil, lá para o dia 10, 11, vai estar na conta. Quem ganha até 4 mil é uma outra etapa que vai lá para o dia 15, dia 17, até o dia 20. Por exemplo, nós tivemos aposentados que receberam 4 mil no dia 29 e só receberam o restante, por exemplo, 4.500. Receberam os 4 mil no dia 29 passado e só receberam os 500 ontem, dia 5. Ou seja, está recebendo o salário de agosto, já dentro do mês de outubro. Isso mesmo. Não é isso? Isso mesmo. Recebeu a parte em setembro, outra parte em outubro. Eu quero dizer para os companheiros aposentados, que inclui aí também funcionários. Sim, sim. Aposentados, o constrangimento que nós, dirigentes do Sinti, passamos, ou seja, a angústia que nós sofremos, porque não dá mais para aguentar, tá certo? Que os aposentados e aposentadas, seja funcionário, seja professor, não tenham mais data para receber seus pagamentos. É muito grave a situação. Agora, outras secretarias, né? Outras secretarias, mesmo ativos, estão recebendo em 2, 3, 4 parcelas. Geralmente ganham mais dinheiro, né? E nós, ativos, funcionários e professores, recebemos normalmente no final do mês, e os aposentados, sejam eles funcionários ou professores, não estão recebendo dentro do mês. É muito grave. Nós recebemos aposentados no Sinti, companheiro, que às vezes a gente manda deixar em casa, porque eles mal andam e vão ao Sinti buscar uma solução, uma resposta. E nós já fizemos várias atividades, nós fizemos vários atos, você é testemunha, nós já fizemos vários atos na frente da governadoria, nós já entramos na justiça e já ganhamos, veja bem, nós já ganhamos na justiça. Agora, nem a decisão da justiça o governo Robson está cumprindo. É uma preocupação que nós temos. E aí isso eu entro na esfera... Zé, desde 2016, né, do lado do início, né? Perfeitamente, o governo vem massacrando os trabalhadores desse estado, né? Inclusive trabalhadores da educação, aposentados e aposentadas que deram a sua vida, né? Disse isso na frente da governadoria, repito agora, deram a sua vida, pagam plano de saúde, tem que ter uma alimentação mais balanceada, uma alimentação mais restrita, e eles não podem comprar perdendo planos de saúde que tinham há 20 anos. Estão perdendo porque não tem mais o prazo de pagar, portanto, é um verdadeiro caos. Eu, sinceramente, lamento muito que nós estejamos vivendo nessa situação. Mas eu quero dizer para os companheiros que nós vamos ultrapassar essa fase terrível, difícil, mas nós vamos ultrapassar. E a luta política e jurídica continua. A luta política e jurídica não vai parar. O Sinti RN é uma entidade que tem história,
de luta, não foi gestado em nenhum gabinete, certo? Não foi fabricado em laboratório, só é sócio no Sinti quem assina a ficha, quem passa pelo menos a matrícula. Nós nunca associamos ninguém. Tem sindicato aí que dá um comando, pasme, e eu provo isso. Tem sindicato aí que dá comando dentro da Secretaria de Educação, tá certo? E associa todo mundo, entendeu? Eu não entendo. E nós, do Sinti-RN, só descontamos a contribuição daqueles que preenchem a sua ficha, aqueles que autorizam lá no sindicato. Ou uma prática criminosa que o Sinti não faz, mas há quem faça, né? Infelizmente. Porque a liberdade sindical, ela sempre existiu, uhum. Né? As pessoas são sindicalizadas se quiserem, se não quiserem, não são. E quando o sindicato conquista para todos, tá certo? Para o sócio, para o não sócio, claro que tem algumas especificidades. Por exemplo, se ganha uma ação na justiça, quando a nossa assessoria jurídica ganha é para sócios e não sócios, por exemplo, agora, pecuniária e título, uma ação que está aí em fase bem mais próxima de pagamento, e quem é sócio só vai descontar para o advogado 10%, e quem não é sócio desconta 20%. Aí, esse privilégio aí é só para quem é sócio. É claro que aí, se a pessoa quiser descontar apenas 10% para o advogado, vai se associar, não tem problema nenhum, mas nós não obrigamos ninguém a ser sócio. Nós deixamos a liberdade para os companheiros decidirem, porque democracia, nós temos uma prática democrática, nós fazemos democracia, nós exigimos um regime democrático, e democracia se faz assim, deixando que as pessoas tomem as suas decisões. Isso, Zé. E antes de ir para o próximo comentário, eu peço licença a vocês para dar um aviso que na próxima terça-feira, às 14 horas, lá na sede estadual do Sinti-RN, vai ter a reunião do semi-integral, não é isso, Luciana? Ok, então vamos lá, temos aqui o próximo comentário do Cortez Araújo. Grande guerreiro, meu amigo Zé Teixeira. Isso. Fica à vontade para mandar aquele agradecimento. Eu agradeço, Zé, aos companheiros, né, todos aqueles que estão nos ouvindo. Isso enaltece a nossa entidade, o nosso veículo de comunicação, tá certo? Porque vocês estão interagindo... Né, a população, de modo geral, mas principalmente a nossa categoria, está interagindo, e a gente tem a oportunidade de fazer determinados esclarecimentos, que muitas vezes são dados de forma distorcida, chegam de forma distorcida, e nós temos tranquilidade de dar as respostas que a gente souber, que a gente tiver na ponta da língua, como diz a história. Se a gente não tiver a resposta, a gente vai buscar... A gente vai pesquisar, ninguém é dono do saber, né? No regime democrático isso é natural, ninguém sabe tudo, portanto, perguntas que a gente não tem a resposta, a gente vai pesquisar e vai dar a resposta no próximo programa a todos os companheiros e companheiras. Isso, ter a humildade de reconhecer que não sabe nem responder, né? Com certeza. Em outra oportunidade. E temos aqui outro comentário. Sim, Zé. Muitas categorias, né? Recebendo, os militares estão sendo informados aí, e a gente sabe, nós compomos o fórum, né? Ou seja, é um caos esse Estado. Aqueles que foram concursados e foram lesados, né, estão querendo entrar para ver se minimiza mais a insegurança do nosso Estado, estão querendo entrar com toda razão. Aqueles que estão no serviço, né, estão recebendo parceladamente, né, os militares, mesmo na ativa, recebendo atrasados e parcelados. É muito grave isso. Isso, temos aqui o comentário da Francisca Ferreira, que manda parabéns para a gente, né, para a transmissão, para vocês. É, obrigado, Francisca. Temos a Nilza Paiva, que diz parabéns pelo desempenho de toda a equipe do Sinti-RN, especialmente você, Zé, e a Fátima Cardoso. Obrigado, Nilza, pelo comentário. Eu também agradeço, né, e torcendo aqui pela companheira Fátima Cardoso, que muito breve ela esteja aqui, eu e ela, para a gente se revezar aqui nas respostas aos questionamentos dos nossos companheiros e companheiras. Isso, aproveito para mandar um abraço para você, Fátima Cardoso, melhoras. Isso. Temos aqui a Soraya Pires, que pergunta quando é que saiu o pagamento dos aposentados do mês de setembro, mas já foi respondido, né? Essa questão de, né, de não saber, né, que o governo paga uma parte no final de setembro, né, outra parte que veio para outubro, não é isso? Perfeitamente. Situações veja que vêm se repetindo, veja, né? Bem. É bom deixar claro para os companheiros que houve aí o discurso de um empréstimo, e esse empréstimo já foi aprovado pela Assembleia Legislativa. O empréstimo não é diretamente para pagar, para atualizar a folha de pagamento. Pode até
melhorar a situação, porque é o seguinte, quando o dinheiro for liberado, porque o dinheiro está na boca do caixa ainda para ser liberado, foi aprovado na Assembleia, mas tem o trâmite burocrático. Uhum. Então, quando o dinheiro for liberado, onde ele poderá utilizar esse dinheiro para investimentos, esse dinheiro do empréstimo, e poderá usar o dinheiro da arrecadação, das fontes arrecadadoras do Estado, para atualizar. Eu estou torcendo, nós estamos torcendo que isso aconteça. Eu quero dizer que mesmo conseguindo atualizar, não será definitivo. Nós esperamos também que o país volte a crescer. Ninguém torce que o país continue em recessão, tá certo? Deixando muito claro que o país quebrou porque em 2015, quando entrou um ladrão chamado Eduardo Cunha na presidência da Câmara, só cuidaram de golpe, não cuidaram das questões necessárias para enfrentar a crise, porque a crise, é bom deixar claro, que foi gestada lá nos Estados Unidos, e nós não tivemos no Brasil, tá certo, um Congresso que pudesse fazer as reformas necessárias para enfrentar a crise. A crise era só, se avolumou, se aprofundou, por conta do Congresso Nacional, que em 2015 só queria saber do golpe. O golpe aconteceu, agora estão derrubando os nossos direitos, porque o grande capital dizia nas praças, e tinha o apoio de muitos, inclusive da nossa categoria mesmo, que não ia pagar o pato. Né? Que não ia pagar o pato, e quem está pagando o pato somos nós. Eles não estão realmente pagando a crise. Quem está pagando a crise somos nós, trabalhadores e trabalhadoras, com a reforma trabalhista, onde não só o privado, é bom deixar claro, nós, servidores públicos, nós vamos sofrer graves consequências com a questão da reforma trabalhista. Inclusive, o professor também vai ganhar por hora trabalhada e não mais ter o seu emprego. Concurso está cada dia mais distante, é bom deixar claro isso, e aí vai trazer muita insegurança para nós, trabalhadores e trabalhadoras, que quando temos um filho, uma filha, né, que investimos na educação, é para que ele faça um concurso e tenha o seu emprego estável. E se não tiver, ele, de qualquer forma, poderá constituir a sua família, mas vai ficar naquela insegurança de ou os pais ter que mantê-lo, ou ele não vai constituir a sua família, porque vai dizer, olha, e amanhã, se eu estiver desempregado, quem vai manter a minha família? São preocupações que nós temos que externar, porque nós lutamos por um país estável, tá certo? E nós tínhamos esse país com estabilidade, porque se a Petrobras é uma empresa que tanto lucro gerou, é para gerar emprego para os filhos dos brasileiros, se o Banco do Brasil tem lucro bilionário no final de cada ano, é para ter emprego, gerar emprego para os filhos dos brasileiros. É porque, Zé, antes de tudo, né? Antes o país superar a crise, a gente torce para que o país volte para a normalidade democrática, né? Perfeitamente. Plena e verdadeira, né? Que não é o que a gente está vivendo, né? Embora exista um presidente civil, né, que tomou o poder, a gente sabe disso, não precisa necessariamente ter um militar no poder para se configurar golpe, né? A gente sabe disso. E, Zé, vamos lá dando sequência aqui aos comentários. Temos aqui o comentário do Cortez Augusto, seu amigo, que mais um comentário que diz o seguinte. E aí, amigo Zé Teixeira, esses dois níveis já vão vir no contra-cheque dos funcionários esse mês? Está previsto vir no mês de outubro. Agora já no mês de outubro, não é isso? Isso, mês de outubro. Do GNO ao GNS. Os três grupos. Temos aqui o comentário da Tânia Fonseca, que ela disse mês de setembro, eu não entendi seu comentário. Mês Tânia, de setembro para os aposentados. Creio que o pagamento, pela, não é isso? Pela lógica, não terá pagamento para aposentados, mas no dia 10. 10 e 11 começa a sair as primeiras faixas. Obrigado, Tânia, pelo comentário. Temos aqui a Fátima Miranda. Parabéns e que Deus abençoe e que os funcionários recebam nível esse mês. Obrigado, Fátima. E é isso que o Sinti busca e espera. Aqueles, né? aqueles que o nome não aparece aí nas ações, é bom nos procurar para que a gente possa buscar a resposta, né? Preciso conversar pessoalmente, porque se é funcionário, pode ser o funcionário que não se enquadrou, que não fez opção ou esqueceu daquele período. Inclusive, nós vamos buscar a justiça, porque já a nossa luta tem sido muito grande para que o governo apresente uma emenda, abrindo uma janela do plano de carreira para aqueles que não se enquadraram, por um motivo ou outro não se enquadraram no plano de carreira, eles venham a se enquadrar. O governo até hoje deu as costas. Nós vamos cobrar na justiça.
Isso já está sendo feito, né, Zé? Temos aqui o comentário do Edilson Oliveira, que ele diz o seguinte: sou ASG desde 86 e meu nome não se encontra na lista dos contemplados das letras. É isso que eu estou respondendo. Justamente isso, né? Isso. Ok, obrigado, Edilson, pelo comentário. Temos aqui o comentário da Juciana Mirna, do Sint, excelente intervenção, José Teixeira, que ela estava falando da sua intervenção, né, lá, falando do semi-integral, isso, também da questão dos policiais, não é isso? Nossa preocupação com o semi-integral e o integral, principalmente o integral, né? Porque não adianta dizer com a segurança, que é semi-integral, se o funcionamento é, muitas vezes, tão precário quanto o funcionamento tradicional das escolas. Do lutão por escola. Mais precário ainda, né, Zé? Se ela é integral, se ela não é integral, mas nós queremos escola de qualidade. A exemplo dos institutos federais, que só muda o ente. Quem administra as escolas técnicas federais é o governo federal, mas as escolas públicas estaduais e municipais, nós também queremos com qualidade, porque lá estão os filhos da classe trabalhadora, e trabalhador precisa, sim, de respeito. Exatamente, temos aqui a Fátima Miranda, mandando um parabéns para você, Zé Teixeira. Obrigado pelo comentário, Fátima. Temos agora a da Costa, que faz outra pergunta, né, que é o pagamento de setembro, sai quando, né, que você aqui já respondeu, né, Zé? Pois é. Obrigado, Gorete, pelo comentário. Temos a Eleonora Santos, que pergunta, cadê o pagamento do mês? As conquistas foram boas e quando entram para os que ganharam, né, que ela disse que não foi o caso dela. Se referindo aqui ao pagamento do mês, né? Isso. Ok, Eleonora, obrigado pelo comentário. Temos aqui o comentário da Seição Bezerra. Sou aposentada, será que tenho direito? Seição Bezerra, a gente não sabe do que você está se referindo. Você pode repetir a pergunta, se né? Você está se referindo à pecuniária. A pecuniária, né? Se for funcionária. Se for funcionária, o PCCR, né? Aposentada, tem que ver níveis, se enquadrou. Os dois níveis. Tem que ver se enquadrou, né? Se não se enquadrou, aí vai ter problema, né? Se tiver dúvida, né, procure o Sint, ou então reformule a pergunta, né? Isso, 24 horas. E o nosso telefone também, pode passar o telefone para a gente. O meu telefone é 998-63-1617. É só ligar para o José Teixeira, que é ligado 24 horas por dia. Pronto, vai chover de ligação a partir de agora. Entendo, viu? Né? Temos aqui, obrigado, Seição, pelo comentário. Temos aqui o comentário da Ana Cristina Mesquita. Parabéns para toda a equipe. O programa chega para esclarecer vários pontos e tirar dúvidas dos funcionários. Ana Cristina Mesquita, que é uma grande amiga minha. Obrigado, Aninha. Um abraço forte. Temos aqui a Ziane Dulce, Sint, Masvide, L4 Comunicação, compõe essa dinâmica, ferramenta de comunicação. Parabéns a Teixeira pelos esclarecimentos. Parabéns, Eno Ramos, que ela disse que é suspeita para falar e disse que eu estou cada vez melhor. Obrigado, Ziane, colega de trabalho, um grande abraço. Agora é da Costa, diz aqui, manda mais um comentário. Queremos o pagamento de setembro, né? E é isso que o Sint vem buscando, né? Zé, não só o Sint, como também os outros sindicatos que compõem o fórum, né? Porque esse é o pagamento dos aposentados ativos de funcionalismo, luta, que envolve várias áreas. Essa, né? Essa luta pelo pagamento do servidor estadual, né? E ela é uma luta do fórum, né? Nós estamos associados ao fórum dos servidores estaduais, porque trabalhador unido já tem problemas, imagine, desunido. Então, a gente... Essa questão é a questão geral do Estado e, portanto, nós temos que trabalhar junto ao fórum para ver se a gente avança nessa questão de pagamento, que é a mais grave. É a mais grave. Se nós trabalhamos, nós precisamos receber nossos vencimentos no final de cada mês. Isso é o básico, né, Zé Teixeira? Para qualquer trabalhador, né? Isso seja do serviço público ou privado. Temos aqui o comentário da Ilza Fernandes, que diz que a entrevista está excelente. Obrigado, Ilza, pelo comentário. Temos aqui a Fátima Melo, que... Nova pergunta, gostaria de saber quando vai sair o pagamento dos aposentados que ele não fez, né, que o governador não fez, que é justamente o que a gente está falando, né, Zé? E agosto terminou ontem, quem ganhava acima de 4... Assim, setembro. Agosto. Agosto, para isso. Para aposentados, terminou ontem. Isso. Infelizmente, quem recebia mais de 4 mil, recebeu 4 mil em 29 de setembro e só recebeu a diferença agora em 5, ontem, até o final da tarde, teve gente que teve o depósito final do dia, né? Até ligaram para mim... E eu fiquei preocupado, mas no finalzinho do dia entrou a diferença, né? Então, é uma grande preocupação. Eu vivo com essa preocupação constante, porque eu sei, eu sou trabalhador em educação, né? Sou professor, ganho o mesmo tanto que cada um de nós, profissionais de educação, professores, ganha. Claro que eu tenho 37 anos de magistério, já, né? E sei... O que dói quando a gente tem o pagamento atrasado. Inclusive, já tivemos... Nesse governo, Robson mesmo, ele começou a atrasar aí
atrasou poucos meses, depois resolveu pagar em dia os ativos, mas teve problema de atraso. E a gente vai continuar na luta jurídica e política para ver se a gente consegue ver esse pagamento em dia. Isso, que parece que virou uma prática, uma política do governo, né, de pagar com atraso, não é isso? O que é uma pena, né? Eu me lembro que até recentemente nós lutávamos, né, nós lutávamos pela melhoria salarial, pelo aumento do nosso poder aquisitivo, né? Infelizmente, hoje nós estamos lutando para receber em dia. A gente esquece até de lutar por reajuste, por melhoria salarial. Nós estamos lutando só para receber em dia. O GNO também, sim, vai receber. É uma quantia pequena, como disse o próprio secretário Cristiano. Né? É uma quantia pequena, mas vai ter acréscimo, sim. É pouco, mas vai ter. Esse ele disse que, independente da decisão da Justiça, ia corrigir os dois níveis, porque nem sequer chegava ao salário mínimo ainda. Né? Uma falta, inclusive, de respeito. Né? E aí eu ligava para o doutor Odilon, que o advogado não estava comigo, e eu ligava para o doutor Odilon e passei o telefone para ele. E ele disse que não tinha conhecimento da ação, mas o doutor Odilon disse para ele que existia a decisão judicial, isso não faz, acho que faz um mês e meio, existia a ação judicial e depois eles reconheceram. Inclusive, nós estamos pedindo uma audiência, né? Aliás, duas vezes ele já não apareceu na audiência, mas nós pedimos hoje novamente. Vamos conversar diretamente com ele, né? Para ver, para acertar alguns detalhes dessa ação, né? Porque tem aí uma história de um requerimento, né? E eu quero saber se requerimento tem mais poder do que uma decisão judicial. Pelo visto, parece que sim, né, Zé? Parece que sim, mas... e aí eu quero... Não é assim que deve ser, eu, né? Quero, inclusive, né, para concluir, uhum. Estou perto de concluir aí, eu quero, inclusive, dizer... A gente, a gente entende vários comentários aí. Se não é para concluir, mas eu quero dizer o seguinte... Aquela portaria, né, do senhor secretário de administração, doutor Cristiano, se não foi equivocada, né, foi pura maldade. Nós temos, inclusive, que fazer reclamação junto ao judiciário, junto à justiça, e também vamos conversar com ele para saber qual foi, por qual motivo aquela portaria saiu da forma que saiu. Motivo de uma pergunta aqui, por que tem dois sindicatos... divulgando a mesma coisa. Eu quero dizer que... Fique à vontade, dá para falar sobre a importância dessa pergunta. Eu quero dizer que duvido que se não tivesse havido a decisão judicial, se nós, se o SINT não tivesse ganhado a ação judicial, os GNM e o GNS fosse ter correção agora. O grupo de nível médio, o antigo TED, e o grupo de superior... Se não tivesse havido decisão judicial, se eles teriam a correção agora. Vão ter, tanto o grupo de nível médio como o grupo de nível superior. Inclusive, será um pouco mais, porque o salário deles é maior. O GNO também terá correção. GNO, GNM, GNS terão essa correção de dois níveis. A luta aí do SINT rendendo... essa vitória. Temos aqui o comentário da Vandira Paiva, que é o seguinte: tenho 32 anos de serviço e ainda estou na letra D. Vou dar entrada na aposentadoria esse mês e será que ainda mudo de letra? Depende, com certeza, se depende da promoção vertical, quando foi que teve, preciso ver cada caso a caso, mas se você se aposentar sem ter a sua promoção de letra, sem ir para a letra que você tem direito, pode até ser a J, inclusive, nós ganharemos na justiça sem nenhum problema. Fique tranquila, né? Não tem tanta tranquilidade assim, porque todos os companheiros gostariam de se aposentar estando no final da sua carreira. Infelizmente, o Estado é essa burocracia emperrada que só vai no ferrão, né? Eu até uso uma frase aqui do nosso grande intelectual, né, mais popular, o Frei Beto, né, que governo é como feijão, só vai na pressão. É isso. Obrigado, Vandira, pelo comentário. Temos aqui o comentário da Ilza Fernandes. Parabéns a toda a equipe. Obrigado, Ilza, pelo comentário. Temos aqui o Irani Almeida. Amigos da Teixeira, sou o GNO. Quero saber se os GNOs vão ter direito a receber esse retroativo,
né, porque ele fez essa pergunta a outras categorias que não souberam responder. Aí é o seguinte, não é que tem retroativo nessa decisão judicial. O que eu sei é que vai ser implantado agora em outubro. Agora, nós temos uma ação que corrige de fevereiro de 2012 até agosto de 2014, essa ação que já está na página do Sinti, e aí eu creio que você tenha direito, né? E tem um outro processo que corrige de julho de 2010 até janeiro de 2012. Ou seja, um processo começa em fevereiro de 2012 e o outro começa em julho de 2010 e vai até janeiro de 2012. Esse processo ainda não foi julgado definitivamente, só esse outro que eu estou mencionando aqui, que é os totais, né? Os recursos, o total já está na página do Sinti, variando aí 7, 8, 10, 15 e assim por diante, 20, 30, para os funcionários, né? Assim como também aquela ação da pecuniária que já está também na página do Sinti para professores e professoras, faltando apenas o juiz julgar a ação de execução, que é a etapa final determinando que o governo pague. Isso, a gente vai falar dela agora, que é o comentário do Arlindo Meida. E aí, Zé Teixeira, quem não saiu na lista dos 15 mil da ação da pecuniária e títulos, quando é que vão ser contemplados, né? E ele pergunta aqui se vai sair na outra lista dos 2 mil, né? Que é aquela questão que a gente falou no programa passado. Eu acho que praticamente todo mundo já está informado de que se no seu contra-cheque tem VP pecuniária e também gratificação de título, ou uma coisa ou outra, se tiver no seu contra-cheque, vai ter que aparecer. Se não aparecer, com a última relação que nós, inclusive, fomos lá na administração hoje atrás dessa lista, né? Fomos atrás dessa lista. E acho até que quando sair daqui vou passar pela administração, porque a chefe de gabinete disse que ia ligar para a gente, não sei se ligou para Odilon, até fez uma pergunta aí, eu vi a pergunta. A chefe de gabinete ficou de ligar, dizendo o dia que o secretário ia nos receber, para liberar essa relação. Olha a dificuldade, para liberar uma relação que está na lei, o direito à informação, né? Está na Constituição, ninguém pode negar a informação. Portanto, nós queremos essa relação de 2 mil pessoas, que muitos que estão questionando, que não apareceram ainda na relação, podem estar nessa relação. E aí, quando nós recebermos, aí, se não aparecer, a gente vai pedir sempre do contra-cheque. Não apareceu, traga o contra-cheque. Se tem pecuniária e título, ou uma coisa ou outra, vai ter que aparecer. E qualquer dúvida, né, Zé Teixeira? Sempre lembrando que procurar o Sucinte, procurar a assessoria jurídica do sindicato. Nós estamos prontos para responder os companheiros. Também, pode ligar, não tem problema nenhum. Agora, se puder ligar com o contra-cheque na mão, já é melhor. Facilita, né, o trabalho. Obrigado, Arlindo, pelo comentário. Temos aqui o comentário do Odilon Garcia, assessor jurídico do Sinti, que esteve aqui semana passada. Um forte abraço a Teixeira. E ele pergunta aqui, quando é que o secretário de administração vai receber o Sinti, né? O Sinti, assessoria jurídica do sindicato. Por enquanto, né, sem marcação dessa audiência, não é isso? Perfeitamente. Aquela audiência que foi adiada por 3 vezes semana passada, não é isso? 3 vezes. A gente foi para lá, para o gabinete, isso. Lá para a antessala. E o secretário, não sei se era realmente ocupação ou se estava se esquivando da gente, não apareceu. Né? Então, nós fomos embora e hoje ele ia chegar. Hoje, eu estive lá, ele ia chegar, porém, já tinha várias audiências. Então, eu pedi para a senhora, chefe de gabinete, marcar com ele e ligar. Até agora, não ligou, depois eu vou, se não receber ligação até lá, eu vou segunda-feira, o primeiro Pai Nosso, ir para o gabinete saber da chefe de gabinete por que ela não nos deu resposta. E aí, se não tiver resposta mesmo, nós vamos chamar a categoria e vamos para a porta da administração. Se não for recebida a próxima semana, nós vamos chamar a categoria e vamos para frente da Secretaria da Administração. Ok, Zé, temos aqui o último comentário, que é o comentário da Terezinha Genuína de Oliveira, que diz o seguinte: queremos o pagamento do nosso salário em dia. Cadê o empréstimo que o governo fez? É aquele que você falou, né? Pois é. Somos prioridade e ela disse que os recursos estão sendo desviados, né, para outros fins, né, que não os salários. Pois está no registro, né? Obrigado, Terezinha, pelo comentário. O empréstimo, afora, me parece que no 8, 10 milhões, que disse que é para investir na segurança pública, né? Está autorizado para isso. O empréstimo, nosso entendimento é que ele pode beneficiar os servidores de forma indireta, porque na hora que ele tem esse dinheiro, né, de forma
A expressão comum é essa. Na hora que ele tem esse dinheiro do empréstimo para fazer os investimentos que é obrigado a fazer com os recursos da arrecadação do próprio Estado, ele vai poder usar 100% dos recursos do próprio Estado para atualizar a folha. Eu espero que isso seja real, verdadeiro e que aconteça logo, porque a nossa categoria não aguenta mais. Ok, Zé, obrigado por ter vindo, obrigado por responder as perguntas e até a próxima, né, Zé? Aposentados realmente vão... É dia 10 ou 11. A partir do dia 10, antes a gente vai correr para lá, né? A pergunta aqui... Do pagamento. Né? Isso, dos aposentados. Isso. A primeira leva, vou deixar claro que... eu acho que até 3 mil é que eles vão dispor no dia 10, 11. Esperamos que, quem sabe, eles possam aumentar aí para 4, para 5 mil. Mas, tradicionalmente, eles vêm pagando até... Já teve mês que pagou só até 2 mil na primeira leva, dia 10, dia 11. Então, eu espero que agora, dia 11, a gente tenha, pelo menos, a alegria de receber todo, né? Os aposentados possam até receber todo. A gente percebe, Zé, nos comentários que como os servidores estão, né, apreensivos, né, sem saber quando vão receber, né, e essa pergunta é muito difícil, essas perguntas serem respondidas, né? É lamentável. De quando o governo vai pagar, não é isso? Lamentável. Porque era dia 10, passou dia 10, agora está passando, está ultrapassando o mês, não é isso? Tem aposentados que descarregam em cima da gente, em cima da direção do sindicato, e a gente tem total paciência, porque a gente sabe que não tem culpa, mas o aposentado, a aposentada que chega para a gente, ele chega perguntando, cadê meu salário? Ou seja, não somos nós que pagamos, é o governo do Estado. Mas a gente entende e a gente procura responder os companheiros da melhor forma possível. A gente não pode se tornar agressivo, porque o aposentado, que chega sem receber o seu salário, quase um mês de atraso, ele realmente chega pegando fogo. É compreensível, né? Esse tipo de reação. Ele tem que nos encontrar com muita tranquilidade para tentar responder, apesar de que não somos nós que pagamos, nós não somos responsáveis pelo atraso, mas nós... achamos, eu reconheço, que nós, da direção do sindicato, é para tentar minimizar todos esses obstáculos mesmo. Seja conversar com a categoria, pedir inclusive paciência, né? Pedir paciência para o impossível, né? Para uma coisa que não dá para ter paciência. A gente entende isso. É muito grave. Eu reconheço isso. Olha, pagamento atrasado, seja de ativo, seja de aposentado... Olha, eu, como dirigente sindical, mas a direção do sindicato não todo, nós vamos às últimas consequências, seja no Estado, seja em qualquer município que nós representamos, vamos para a rua, nós vamos fazer tudo o que é possível. Nós temos feito, inclusive. É que a situação não tem sido, né, não tem sido fácil. A luta política, a luta jurídica continua, não é isso? Nós já ganhamos na justiça, inclusive, né? Felizmente, a justiça, nem a justiça está sendo respeitada nesse sentido, né? Aliás, ok. Minhas preocupações com a justiça, né? Porque tem coisas que não dá para a gente também. Essa história aí do auxílio moradia é uma questão esdrúxula, né? Pois é, Zé. E já é outra questão, né? Que a gente pode tratar em outra oportunidade. Zé, obrigado por ter vindo. Eu quero agradecer a você, Denor. Agradecer a todos os telespectadores que nos ouviram. Desculpem se a gente não foi claro. Né? Mas prometemos voltar para esclarecer todas as questões que tenham deixado alguma dúvida. E liguem para a gente que a gente também está pronto para responder. Né? Às vezes os telefones do sindicato estão completamente congestionados, né? E a gente está estudando inclusive uma forma de dinamizar mais quando estiver a linha ocupada, cair num ramal, porque a gente tem interesse. Não pense que os telefones... não são atendidos, né, de acordo com a vontade da categoria, né, porque a gente não queira, não. Tem uma telefonista e ela, quando está atendendo uma linha, não consegue atender a outra, mas nós estamos mudando, inclusive, uma estrutura lá do Sinti para que os atendimentos a gente possa atender em tempo hábil a categoria. Então esse problema aí vai ser selecionado? Já está sendo solucionado, já está sendo. Eu creio que, no máximo, em um mês, a gente esteja com esse problema. É até bom depois a administrativa financeira, a diretora do financeiro vir aqui, né, e esclarecer isso. Mas eu estou, enquanto também responsável pelo Sinti, a gente está dizendo isso porque a diretora do administrativo financeiro já falou que já contactou, já contratou uma empresa para montar uma estrutura de comunicação lá no Sinti mais sofisticada. Ok, Zé. Obrigado e boa tarde. Mais uma vez, muito obrigado.
E é isso. Boa tarde para você que nos assistiu. Um bom fim de semana. A gente agradece o carinho, os comentários. Na próxima sexta-feira estaremos aqui de novo às 15 horas no Facebook do Sint.RN com mais um Extra Classe Web TV ao vivo. Você pode ficar ligado nos meios de comunicação do Sint, acessar o site, o Facebook, o Twitter, o Instagram e o canal no YouTube. E é isso. Obrigado. Um abraço. Tchau. O Sint.RN está presente através do Facebook. A fanpage do Sint.RN é atualizada várias vezes ao dia, como notícias provenientes do portal do sindicato e de sites afins. A fanpage mantém um serviço de relacionamento onde os filiados e demais interessados podem obter respostas online a questões apresentadas na forma de comentários e mensagens. O Sint.RN está presente através do jornal. O jornal Extra Classe é usado para aprofundar as notícias específicas da luta, analisando-as e expressando opiniões que ajudem na formação da consciência de luta da categoria e preparando-a para os embates. As matérias e artigos dão subsídios à luta, com argumentos fundamentados em dados e fatos. O Sint.RN está presente através da revista. Extra Classe é uma revista de formação. Tem caráter opinativo e analítico. Expressa as ideias do sindicato na defesa dos trabalhadores em educação enquanto integrantes da classe trabalhadora. Tem como propósito maior o combate à manipulação política que tenta alienar a classe trabalhadora. O Sint está presente através do rádio. Os programas de rádio são veiculados pelas regionais e núcleos do sindicato com o mesmo propósito do programa de TV e leva a mensagem da luta da categoria, aonde não chega o sinal da TV Ponta Negra ou há dificuldade de conexão com a internet. Há também a versão radiofônica do programa Extra Classe, que ganhou o nome de Extra Classe Estadual.